power down. Power down, down, down. Apagamos. Vazei, garotão. Long Shadows. Sombras inimigas. Meu palhação. Din, din. Din, din é bom. Mas não é muito bom. Din, din. Na escuridão ainda. Ding, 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 ding. Acho que ainda. Vai, vem. Segura, vem. Tira em mim aqui, cara. Tá faltando luz. Fudeu. Caralho, isso foi muito alucinante, gente. Nossa, foi rápido, mas foi muito alucinante. Blowout. Explodindo tudo, né? Assim deve ser. Liberdade. Liberdade?
Nossa! Tentei jogar, não deu. Nossa, tentei jogar ele ali. Cara, não deu. Caralho, é que não dá pra atirar nesse aí. Se ele atirar em mim, eu morro. Blowout não é liberdade, né? Seria tipo um libertação, talvez. Explosão. Tentei. Caraca, ele lembra o Zé da bombinha já no comecinho, cara. Tentei desviar ainda dele. Precisa vir junto, gente, tio. Verdade. Caralho. Caralho, bate esse filho da putinha. Acabou. Final do disco 1. Ape out. Ixi, minha ideia foi pro saco pra mim. Uns 4 minutos mesmo. Que mais difícil. Ah, tem outro? Não entendi. Ah, tem 5. Cara, tem 4 macacos então.